Welcome, sejam todos muito bem-vindos à nossa revisão, a nossa review and exercise. Na verdade, é uma revisão, assim, só para relembrar a questão dos false friends, né? A gente não tem como trazer, eu falo gente, mas sou eu aqui, né? De novo, repetindo isso. Eu, na verdade, é, a gente não vai trazer, a gente não vai trazer a lista aqui para vocês, Tá? porque muitas palavras foram várias palavras que a gente viu uma lista bem, uh, bem abrangente bem bem grande que a gente viu várias palavras eu tenho certeza que vocês lembram de algumas outras vocês podem ter esquecido mas é assim mesmo quando você lida com várias palavras você vai pegando algumas esquecendo outras mas ou seja por isso você pode muito bem ir lá relembrar essas palavras e Colocar esse significado delas real na mente de vocês. Porque os falsos cognatos, eles são complicados. Os cognatos a gente já sabe, parece e é aquilo, mas falsos cognatos você tem que fazer essa ponte de não é e qual é o real significado dessa palavra. Será que ela é usada somente nesse significado? Porque alguns falsos cognatos, como eu falei para vocês, eles também podem ser usados no significado lá que eu falei que não era. Dependendo do contexto, eles poderiam também já ter sido usados de alguma forma naquele significado. Mas hoje significam mais tal questão. Então, preste atenção nisso. Os falsos cognatos, como actually, por exemplo, que é uma palavra que parece muito atualmente, mas na verdade significa na verdade, tem que prestar bastante atenção neles, tá? Então, eu faço esse alerta bem grande para vocês, porque isso costuma cair nas provas do Enem. É uma das, das formas de, de, de distratores que eles fazem para fazer você achar que uma coisa é, é e não é. Então, é muito bom que você saiba disso e que você procure saber para você não cair nessa armadilha, porque é uma armadilha os falsos cognatos em qualquer língua, tá? Então, Falso Friends ou Falso Cognato são aquelas palavras em inglês com grafia do significante parecida com a em português. Então, como eu falei para vocês, palavras que vocês não podem confiar. Então, tem que saber o significado delas. Começa aqui, Ethan. Ethan parece muito antena, mas na verdade ela é o quê? hino. E a palavra antena parece muito com antena e é mas a gente tem a sorte de, de, de às vezes, conseguir um falso cognato, onde um é outra palavra que ela se parece. Na verdade, é mais parecida com o que a gente achava que ela parecia. E eu sei que é uma confusão falar assim, mas é a realidade, gente. Então, os falsos cognatos menos, têm menos palavras do que ah, os cognatos. Então, são tantas aí para gente, a gente tirar dúvida, mas tem bastante. Então, procura ir atrás, pesquisa na internet, tem muitos falsos cognatos, veja as nuances delas também. E é isso, eu vou ficar por pouco tempo aqui agora nessa revisão, porque não tem muito o que dizer. A gente está chegando aí na nossa atividade de sala e eu espero que vocês consigam fazer essa atividade tranquilinho, de boa. A gente tem um texto, esse texto vai falar trabalhar muitos falsos cognatos, cuidado na hora de ler para não traduzir errado, tá bom, gente? Não confie muito no Google Tradutor, não. Porque quando se trata de falsos cognatos no Google Tradutor, nem sempre dá para confiar né, né, no Google Tradutor. Então, procure, às vezes, o significado deles no Google mesmo, se você tem a, a, a essa ferramenta, no dicionário, melhor ainda, porque o dicionário vai te dar mais certeza ainda, porque você tem que ficar de olho até no Google Tradutor, porque ele pode ser falso contigo também, tá? Então, chegou a hora da atividade... Momento da sua atividade, para que você possa fazer tranquilamente e eu já volto. Be right back! I'm back, estou de volta, and Let's Correct! Let's go! Atividade de sala, temos um texto, e esse texto eu vou fazer a leitura lá. Bora lá, porque é um texto grande também. Assim como na aula passada, esse texto também é um pouco comprehensive, né? um pouco abrangente, não compreensível. Você sabe que eu acabei de falar que essa palavra é um falso cognato. Então, de acordo com o texto, my piece of heaven, que é meu pedaço do céu. Heaven também é paraíso, mas também pode ser céu nesse contexto. A gente vai querer saber o quê? Como a gente fala que é de acordo com o texto... Eu não estou fazendo isso de ler as alternativas antes, mas assim, o que se deve fazer? Quando você vê assim, de acordo com o texto, vai lá nas alternativas e olha a, a, olha palavras-chave que você pode tirar das alternativas para você procurar no texto. Fica muito melhor de, de ir atrás da sua resposta, mas como você já fez, e o meu intuito aqui é de ler o texto, então já vamos logo para o texto. Uh, Para a gente não perder tempo. Vamos lá. Começando. When I enrolled to the university... Quando eu me matriculei... Não é enrolei, não, tá? Isso aqui é um falso cognato. Quando eu me matriculei na universidade, I was a little afraid. Eu estava com um pouco de medo. If I was doing the best decision. Se eu estava fazendo a melhor decisão. Se eu estava tomando a melhor decisão. Actually, na verdade... Today I see that it was the best decision of my life. Hoje eu vejo que foi a melhor decisão da minha vida. How much knowledge I acquire each day? Quanto conhecimento eu adquiro cada dia? The friends, os amigos, I made que eu fiz. Uh, então ele fala aqui dessa história de ele fala essa história de que lá na universidade foi a melhor decisão. E a palavra decision é uma palavra que é o quê? É um falso. ou, oh, Perdão, é um cognato. Porque a palavra decision, ela é uma palavra que ela se parece muito. E ela não é um falso cognato, tá bom, gente? E sim. Uh, perdão. Isso, indecisão, quase, eu, te, eu dei uma bocejada aqui que foi, durou cinco segundos. Vamos lá. Eventually, I can state that if I took a single one good decision, de novo a palavra decision, in my life, was to enroll to the university. E aí ele repete essa situação e ele diz que de novo, desculpa gente, de novo dei uma bocejada aqui, foi mal. Ele diz assim que ele fala que finalmente eu posso eu posso afirmar que eu tomei a melhor que se eu tomei uma única decisão na minha, uma única única decisão boa na minha vida, se eu I took a single one good decision in my life, foi de me matricular, né, na universidade, no caso ele né? Se matricular na universidade. Então ele ama a ideia de estar na universidade. What I love the most in, the, in this is the. Perdão. What I love the most is the ingenuity that is present in the campus. Ele fala que adora essa questão da. Vamos, vamos, vamos voltar. Que ele fala o seguinte: que eu amo mais na universidade, que eu tenho que falar o restante, né? O que eu amo mais na, na, na universidade. Ele não fala que. Do nada estão bocejando, um atrás do outro. Ele não fala que essa questão do, da universidade, mas ele usa a palavra campus, né? Que é a universidade. Então, o que ele ama mais é a criatividade que está presente no campus, que é a, a university, a universidade. It is impossible that ingenuity don't push you forward. Então, ele usa aqui dois falsos cognados: é ingenuity e push. Então, é impossível que a criatividade não te impulsione, não te empurre para frente. Or to help you become a better student. Ou não te ajude ou, aliás, ou te ajude a se tornar um estudante melhor. I also, I also made a real deal of effort to start to dominate scholar writing to participate of the journal of the university. Então ele fala que ele também, a gente até viu essa palavra aqui em alguma aula, eu falei que esse also também significa também. Então eu também fiz o grande esforço para começar, real deal of effort, effort é esforço, para começar a dominar, para começar a dominar o que? Escrita acadêmica, escrita na universidade, uh, participando, né? Participando aí do. Do, não é jornal, jornal não vai ser jornal, vou colocar em revista acadêmica, em revista da universidade, que fala sobre um assunto específico. It's like an aura of being worth of studying took place in each student minds. É como se uma hora de estar interessada em estudar ocorresse na mente de cada aluno. E ele, principalmente, que é uma pessoa que adora a universidade, tanto é que o título do texto é My Piece of Heaven, que é meu pedacinho do, do paraíso aqui na Terra para ele, que é a universidade. I don't restrict myself to the subject, eu so, não me restrito, não faço essa restrição uh, aos assuntos do meu curso, of my course. I'm always looking for lectures about issues that care and that are not necessarily... Linked to my degree. Então ele não fica somente no curso dele. O que, que ele faz? É, e não se restringe a assuntos da do curso dele. Ele está sempre procurando por palestras sobre problemas que ele se importa e que não são necessariamente linkadas ou ligadas a, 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 sua, a o seu degree, né? Que é o seu curso. The possibilities are very comprehensive. Né? As possibilidades são bem abrangentes, não é compreensível, é um falso cognato também. Unfortunately, né? Infelizmente, the time to say goodbye is arriving. A hora de dizer adeus está chegando. But I am sure the end is not there yet. Mas eu sei que o final não está lá ainda. I intend to make a master and a doctor degree. Porque quem sai da faculdade, da universidade como ele, que amou tanto, volta. E volta para fazer o quê? Para fazer mestrado e doutorado. Então ele pretende, pretende fazer mestrado e doutorado. É isso, amou tanto a universidade que vai voltar para lá para estudar mais, tem certeza que vai trabalhar também lá. Então, de acordo com o texto My Piece of Heaven, ele tinha certeza que queria fazer sua matrícula? Ele frequenta seminários que não fazem parte da, grande, da grade curricular dele? Então, ele tinha certeza que queria fazer a matrícula. É fazer sua matrícula. Ele tinha certeza? Ele, na verdade, ele fala aqui. Que ele estava com medo, se ele estava fazendo a melhor, a, uma boa decisão. Então ele não estava certeza 100%, não. Então aqui não tinha tanta certeza, não. Então não é correto. Ele frequenta seminários que não fazem parte da grade curricular dele? Sim, ele frequenta. Demorou muito para entender que valeu a pena? Não, não demorou. Ele ainda, ele ainda tem que aqui, ainda tem muito tempo para ficar na universidade? Não. Ele está indo embora já. A hora de dizer, adeus já começou. Olha Time to say goodbye is arriving. Ele fala o que mais? Ele não tem pretensão de fazer mestrado, ou doutorado? Mentira. Portanto, a alternativa correta não é a A. Se você achou que fosse a A, a é um distrator, porque na verdade, não, nenhum momento disse lá que ele tinha certeza e sentava com medo. Então, a letra correta aqui é a letra B. Ele frequenta seminários que não fazem parte da grade curricular dele. E onde diz isso, ele fala aqui: I'm always looking for lectures, seminários sobre problemas que eu me importo e que não estão necessariamente linkados a meu curso. Então, ele participa de tudo. Na 2, não é um false friend. Enrolled, a gente viu que é um false friend, sim. Actually, é um false friend, sim. Estava lá na aula. A gente, vem, a gente viu que eventually também é um false friend. Comprehensive também. E a única aqui que a gente sabe que não é um false friend, está muito fácil, é a palavra student. Né? Então, temos aí... Todos como false friends, menos student. 3. Ainda de acordo com o texto, My piece of heaven, não existe um ambiente propício ao estudo? Os alunos são indiferentes à criatividade presente no campus? Então, a mesma coisa, ainda de acordo. Não existe um ambiente propício ao estudo? Bem, mentira. Existe sim, claro. Os alunos são indiferentes à criatividade presente no campus? Mentira, os alunos não são é, indiferentes. A gente viu aquele ele usa a palavra ingenuity bem aqui que é impossível que a criatividade não te puxe para frente ou te ajude a se tornar uma, um aluno melhor. É, e, e a criatividade, ela está presente no campus, né? que ele ama mais é isso. Então, sim, não tem nada a ver essa questão aí da, ingen da... ingenuity ser... não de estar presente no campus. E ninguém se torna melhor para... Por conviver com pessoas criativas? Isso aqui é mentira, né? Em nenhum momento isso foi dito lá, e é uma coisa até que óbvia. Sim, lá no texto diz que as pessoas, né, de alguma forma se tornam melhores, porque afinal de contas te puxa para frente conver com pessoas criativas. Então, não é o que a gente está procurando. Não é necessário dominar a escrita acadêmica, não é necessário dominar a escrita acadêmica, ou a criatividade é o que ele mais ama na universidade. É, não é necessário dominar a escrita acadêmica, é mentira, a gente sabe que é necessário dominar a escrita acadêmica estando na, na trabalhando na universidade, aliás, estando na universidade e ainda participando do, do journal da universidade, e a criatividade é o que mais, é o que ele mais ama na universidade, e sim, exatamente, a criatividade é o que ele mais ama na universidade, é a única alternativa que correta de acordo com o texto, e ele fala sobre isso. E na quatro não é correto afirmar o que ele não estuda apenas assuntos sobre o curso dele cursar uma universidade foi a melhor decisão da vida dele então a gente está falando sobre não é correto agora ele não estuda apenas assuntos sobre o curso dele verdade ele não estuda a gente viu lá que ele procura também ver sobre outros assuntos ele não se restringe apenas aos assuntos do curso dele está bem aqui então não os alunos são diferentes. A cri... Aliás, perdão, não é aqui, não é aqui a gente está na quadro, né? Estamos na quadro. Cursar uma Universidade foi a melhor decisão da vida dele? Corretíssimo, ele fala isso. O ambiente de criatividade te empurra a ser criativo também? Sim, ele fala isso. Eu acabei de ir lá, não vou voltar, mas ele fala lá na questão da ingenuidade que ele, né, puxa, empurra aí para você ser criativo também, ou te faz ser o melhor aluno. As possibilidades de seminários não são abrangentes? Bem. Ele disse que são abrangentes. Mas vamos ver se é essa aí aqui, é necessário dominar a escrita acadêmica para participar da revista acadêmica. É necessário, sim. Então, só sobrou a letra D, porque ele diz bem aqui na 4, na, na as possibilidades do seminário não são abrangentes, e ele fala bem aqui que as possibilidades são bem abrangentes, bem aqui, tudo isso, né? As possibilidades são muito ou bem abrangentes, que é um falso cognato. Portanto, a resposta da 4 é a letra D. E é isso, gente. Foi só até o número 4. Essas atividades da nossa aula 29.2. Eu acredito que seja a nossa penúltima aula da nossa unidade de number 2. De número 2, temos mais aula 30. Acredito, só mais aula 30 mesmo. Bom, aí, como para vocês são as nossas referências, essa aula 30 não vai ser uma aula sobre tempo verbal, também, não vai ser uma aula sobre vocabulário. A gente vai ter uma aula diferente. Deixa eu chegar a aula 30, né? Aí a gente está chegando a aula 30 e depois começamos a nossa unidade número 3 com muitas informações. Vamos entrar no passado, vamos ver futuro, dentre outras coisas também importantes. Aqui para você compreender um pouco mais a língua inglesa. So that's it for today, folks. Professor Saul, see you next class. And